Da caminhada, mas... Cansou, mas dá... E o arvore da floresta? Nossa, vale a pena. Vale a pena, né? Então vamos nesse... Vamos pegar os músicos. Vamos de pegar. De novo, vai dar. Ó, isso daqui deu certo. Vai dar pé, né? Fica tranquilo. É. Fica tranquilo. Sim, sim. Da última conhece. Vez também era pra dar certo. Né? Só me conhece. Ó, tá aberto. Pode entrar. Obrigado. Bora. Vamos nessa, Marcelo. Vambora. Delicadeza, não é que eu já sei o que você quer e não vai dar. Como assim? Já tô avisando. O que, que eu quero? É a mesma coisa Marcelo. De sempre, você sabe o que você quer. Você quer desconto, você quer pagar menos e tudo. Tá, eu já Marcelo. Te falei. Marcelo, Rogério, já leve Rogério, em consideração, Rogério, a gente tá se esforçando, todo mundo muda. Eu sei, eu também. Ninguém aqui é endinheirado. Eu gosto muito de vocês, mas você tem que entender o negócio. Eu tenho um negócio, cara. Eu tenho sei, um negócio. Eu ó, aquele é a última vez, aquele é a última vez. 3 meses pra receber aquele cheque seu lá, tá louco, mano? Não dá, não dá. Hoje o senhor recebeu, senhor Marcelo. Não, senhor. De uma forma ou de outra. Não, senhor. Eu vou receber, sim. Recebendo. É, eu recebi sim, mas ó, eu tenho família, Rogério. Eu tenho família, ó. Eu sei, o senhor tem toda a razão. Não vou discutir, não tiro sua razão. Mas vai dar tudo certo dessa vez. Sim, claro. Eu garanto pro senhor. Ah, é? Foi o poder público que nos contratou. O quê? Não, Rogério. Aí não vai dar. Aí não vai dar. Posso garantir pro senhor? Poder público. Vai dar tudo certo. Depois, tá, beleza. Amanhã mas eu vou você tocar... consegue ser esse cara? Olha aí, que você não gosta? Ah, às vezes é possível. Às vezes é possível. Aí, camarada. Tá trabalhando pra isso? Eu não consigo. Tudo bom? Beijo. Tá onde? Oi. Fala, Edu. Beleza? Grande, bom. Rogério. Oi. Vai lá, chefe. Tudo bom, senhores? Tudo ótimo. É Mr. Custodia. Na frente. E aí, quem vai pegar tudo quem, bom? Cara? Bora, Brasil. Onde vamos, Marcos? Vamos buscar o Antônio. Vamos em frente. Vamos lá. Animado. Tudo, né? Animado, confirmou tudo, está tudo certo. Tem um palco. Mas tem um palco. Lógico que tem um palco. Claro. Né? Não, a gente vai não. Tocar às sem vezes palco. Toca no chão, sei lá. Não, tem palco. É, legal. E outro, acho que o som também parece que é bom, o técnico parece que é um cara novo, vai que eles contrataram. O cara sabe o que está fazendo. Ainda bem, né? Legal, eu acho que um público especial, seleto. Viu? Você sabe qual é o público? O lugar é bom.
A que hora van a venir? ¿A qué hora te dijeron que van a venir? Ya hace como 40 minutos que iban a venir. ¿40 minutos? ¿Tenés horas, güey? Tengo. Más de 40. Che, ¿te está pegando el wifi? Sí, pero no me respondió. Seu Marcelo, estou lá na frente, lá, ó. Aonde? Lá na perto daquele carro branco lá, entendeu? Tá, vamos parar lá então. Vou passar esse ataúde. Chegaram, cara. E pra trás. Depois. 40 minutos esperando, hein? Cuidado, viu, cara? Cuidado, vem pra cá. Jonathan! E aí, Rubio? Como é que tá, mano? Tudo bem? E aí? Tudo fala, cara. Quem não cabe deixa lá, pode ligar. Bora, Brasil! Pera aí, dá uma pode deitar. E aí, motorista? Vamos tudo? Aí, foi, Rogério? Não, eu só queria avisar uma coisa pra vocês. Eu gostaria que vocês prestassem atenção e fizessem um pouco de silêncio aqui. É sério o negócio. Tá. Eu não vou me preocupar com os outros dois, que já são mais velhos, então eles não têm razão. Vocês são garotos. Deixa eu falar. Silêncio. Nós vamos passar em frente à polícia rodoviária. Portanto, se vocês tiverem alguma coisa ilegal... Quem dançar, dançou, esse cara vai pagar o pato. Joga esse troço fora. No grass. No grass, marihuaneiro. Gente, tinha um cara aí tocando pandeiro. Pato Fátio. Puta que pariu, é o Jato. O Jackson, cara. O Jato. Pato Fátio. Passa a mão. Perdi o rapaz. Sério, sou pode. Melhor manobrar. Eu sou manobrado. Dá uma resinha aqui, ó. É petinho. Roubada nela via pública. Chama ele lá. Desce alguém pra chamar. Baixa a cabeça, Jerome. Jerome. Baixa a sua cabeça. Baixa a cabeça, Jerome. Le tête. Jamais. Nossa, naquela casa mora uma morena gostosa pra caramba. Naquela casa dela. Ah, lá na casa dela? Não, aqui que eu sou. Vocês estão fazendo o que na vida, meu irmão? Só alegria aí nessa coisa. Bora, tem gente boa aí. Tudo bom contigo, Ciro? Tudo jóia. Cara, vocês acabaram. Esse cabo me convidou pra tomar um aqui. Jadson. Curtou, rapaz. Tô aprendendo. Você gosta dessa terra daqui, né? Olha, eu vou seguindo vocês aí. Pra onde essa nave for? Entra aqui. Bora, rapaz. Bora. Eu vou mesmo. Largo tudo aí, meu irmão. Vou sentar no pão. Água, mulher, tudo. Deixa eu pagar a conta aqui. Falar nisso, pô, me empresta aí um... Você quer ser músico? Músico tem dinheiro! Você é músico? Senão a gente vai te tomar uma nave dessa aí, meu irmão. Valeu, Mário! Bora! Valeu! Valeu. Tchau! Seu Marcel? Sim, pois não. É lá naquela ponte verde lá, ó. Não, na passarela. Na passarela. Na passarela. Na passarela da vida. Na passarela da vida. Eu curei minha ferida. Ô, Rogério. E aí, cara? Bom, velho. Calma, bicho. Tudo ótimo. E o piano? Tá tudo bem. E as patas? Em cima, aqui, beleza? Beleza. É, Jerome. Tudo bem? Recebeu, né? Edu, tudo bem? Pô, namorando. Namorando pra caramba. Saudade de você. Tá aqui, bichão? Aqui. Vambora, vambora. Vambora. Alô?
Secretaria? Ah, boa tarde. Quem fala, por favor? Ô, Daniel, tudo bem? Queria falar com o Ademir, mas tudo bem, você, subchefe, sério. Escuta, nós chegamos aqui... Fica bom, deixa eu ver. Nós chegamos aqui e estamos esperando encontrar o palco e o aparelho de som e não tem ninguém aqui. Que hora vai chegar? Não vai chegar? Mas como assim? Como assim? Tô. Confusão, vocês fizeram confusão na data? Tanto mesmo. Mas por quê? Quem é o Dupla Sertaneja? Mas põe o nosso contrato. Ah, mas também tem contrato com eles, quer dizer que a gente fica pra lá? Mas como assim, cara? Mas não, tô com 10 pessoas aqui, com a Kombi, com tudo, esperando. Ah, alô? Alô? Desligou. Caramba, que tem isso? Tem uma dupla sertaneja, eles falaram que fizeram confusão na data e mandaram a gente catar coquinho, cara. Não, que isso? Putz. Que eu vou falar com os músicos agora, né? Não sei, Jerome, você é cofundador da banda, você tem que me ajudar, cara. Vamos. Como que nós vamos fazer agora, cara, com esses caras, bicho? Bom, a gente não pode ficar sem tocar, né? Senão. O som tem que acontecer, né? Independente do dinheiro. Vamos convencer os caras a fazer um som aqui? Eu acho que vão querer. A música é mais importante. Vamos lá falar com eles. Do meu coração.
nosso barco sobre as ondas, caminha na solidão. Quantos peixes tem no fundo, no profundo azul do mar? Sete cores nas escamas, quantos sonhos pra pescar? Pescadores, pescadores, dos mares do meu coração. Nosso barco sobre as ondas, caminha na solidão. Quantos peixes tem no fundo, no profundo azul do mar? Sete cores nas escamas, quantos sonhos pra pescar? Pescadores, os mares do meu coração. Nosso barco sobre as ondas, caminha na solidão. Quantos peixes tem no fundo, no profundo azul do mar? Fiz tudo certinho, imaginei, trabalhei pela gente, combinei com os caras lá da secretaria. Os caras são complicados, viu? Os caras são complicados. O que eles fizeram? Surgiu aí um pessoal que está aí
nesse negócio de The Voice, Voice aí, sei lá o que, na televisão. E os caras mandaram a gente, mandaram a gente catar coquinho, cara. Não deram satisfação nem nada. E a grana a gente não sabe. E a grana eu não sei, eu vou tentar pedir pra eles lá, pelo menos pra pagar o prejuízo, mas pô... Mas hoje, pô, a gente... Porra, eu não sei, mas olha só, a nossa orquestra... Não, assim, o trabalho tá legal, certo, mas pô... Isso é que é importante, o dinheiro vai vir na hora certa. Mas todo mundo aqui tem um débito com a música. A minha proposta é fazer o seguinte, vamos preparar um repertório bacana e vamos viajar. O dinheiro é consequência. E a viagem, pra pagar o motorista? Ele vai... Ô, seu Marcel, deixa que o seu Marcel, eu sei mexer com ele, eu sei cuidar. Não, não tem preocupação. Eu também, cara. Seu Marcel é gente fina, olha a gente fina. Moçada, tudo certo? Boa. Vamos fazer o repertório e vamos viajar. Aí, ô, Rogério. Opa. Ei! Tudo bom? Tudo. Você tá com meu cheque, Rogério? É claro que não, seu Marcel. É claro eu que não. Eu não recebi, seu Marcel. É claro que não. Você não recebeu? Não. Mas eu não tenho nada a ver com isso, Rogério. Eu sei, mas... Não, mas então, não, Rogério, calma, eu quero meu cheque. Calma. Eu quero meu cheque. Só vai receber. Você me contratou. Calma. Eu fiz o meu serviço. Eu não recebi. Os meninos estão todos aqui. Eu também não recebi. Pra dizer, então... Todos okay. Nós não recebemos. Então, Rogério, eu quero meu cheque agora. Não tem, seu Marcelo. Sim. O senhor tem que arcar com o prejuízo. Junto conosco. Isso. Mas isso tinha que ser combinado antes. Mas eu foi uma surpresa pra mim. Foi uma surpresa pra mim também. Mas isso é que nem um músico. O senhor pilota a Kombi, a gente pilota. Então eu topo, Só numa condição. O próximo show que vocês arrumar e vai ter que faturar e ganhar dinheiro, eu quero entrar com 50%. 50%? Não. Eu já vi que vocês não concordaram que vai ter discussão. Eu quero 60%. Ah, 60%? Meu! Ô, Rogério, você tá me enrolando, não, cara. Você tá palavra. A segunda vez, o ano passado, você fez a mesma coisa comigo. O senhor quer 60%? Vai encerrar a conversa. O senhor terá os 60%. Claro, sim. Você não tem bigode. Nós vamos conseguir tudo. O senhor é da banda, o senhor também gosta de música. Então vamos pra Hollywood agora!